Thiaguinho, que isso? Será que tu tá aí? É que tá difícil aqui, não sei se vou conseguir. Para me falou que isso não ia dar. Nem sei mais o que vou fazer. Eu tenho tentado ser grato, o gigante vai. Sério que tá lá? Hoje eu peço, tô de joelhos, orando desse jeito. Quero ter tudo que eu quis. Peço de joelhos, quero tá lá. Eu quero ter tudo que eu quis. Fica atento com os inimigos. Vários vão querer te deixar para baixo, mas lembre-se, a vitória é sua. Olhe sempre para frente, não olhe para trás. Aquilo que você passou, aquilo que você fez, foi para te fortalecer. A vitória é o mais para frente. Continue lutando, que a vitória é sua. Vai. Me sinto vitorioso. Me sinto vitorioso. Thiaguinho, que isso? Vários papinhos para a gente falar doce. Hoje querer tá comigo, hoje querer colar aqui. Vários querem tá comigo, vários querem tá comigo. Vários tem vários papinhos. Ela quer me dar só porque hoje eu tô fashion, yeah. Ela quer me dar só porque hoje eu tô fashion, yeah. Vários holofotes me cercando só porque hoje eu tô quieto.